que diz: eu sou de todo mundo e todo mundo me quer bem. Ou seja, as pessoas sempre ficam falando: a vida te surpreenda. Mas o que que você faz para surpreender a sua vida ou a vida das pessoas? É isso. Eu sou assim. Sabe aquele ser brilhante de atitude e ousadia? São as minhas qualidades. Defeitos: odeio mentira, odeio falsidade, odeio gente que fala por trás sem falar na cara. Eu prefiro fazer as pessoas sentirem na pele a dor da verdade do que a mentira ser descoberta na frente. Porque a mentira tem perna curta, não é verdade? É verdade. Então eu não me torno um ser diferente dos outros seres humanos, mas ousadia e atitude, e um ser totalmente que segue a linha das coisas corretas, eu me torno sim o ser mais diferente da face da terra. Tá? João de Barro, o Léo foi lá e compôs a música. O meu desafio é andar sozinho, esperar no tempo nossos destinos, não olhar para trás, esperar na paz a que me traz a ausência do seu olhar. Pra na paz um novo dia, me ensine a caminhar. Mesmo eu, menino, aprendi. Oh, meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é o seu amor. João de Barro, eu te entendo agora, me ensina como...